Como era meu inglês quando eu comecei a trabalhar em cruzeiro? Vou responder essa pergunta aqui, ó, da Flor Carolas. Como foi o inglês para você? Você já era fluente? Eu tô estudando loucamente para tentar uma vaga. Se você tá pensando em trabalhar em cruzeiro ou aplicar, já salva esse vídeo aqui para não perder as informações. Eu já falei um pouquinho aqui sobre a questão do inglês e eu volto a repetir. Antes da pandemia, era muito mais fácil você passar nas entrevistas. Lembrando que você faz a entrevista com a agenciadora brasileira para depois fazer com a empresa de fato. Então, assim, antes era muito fácil. Você passava nessa entrevista com a agenciadora tranquila, você engabelava eles, beleza. Mas agora não. Agora eles, tipo, eles seguem um negócio ali que é bem restrito. E você tem que falar inglês. Não adianta falar assim, ah, eu tenho básico. Você não vai passar. E como era inglês pra mim, quando eu embarquei, eu achava que eu arrasava no inglês, sabe? Eu moro em Foz do Iguaçu, é uma cidade super turística. Desde a época da faculdade, eu trabalhava na Secretaria de Turismo da cidade, fazia meu estágio. E, tipo, eu achei que eu tava, tipo, arrasando. E eu tomei no... Não era ruim, eu tinha muito que aprender. Na verdade, eu tenho ainda muito que aprender, mas isso desde 2010 que eu trabalho no cruzeiro. Aprendi muita coisa, melhorou bastante, mas eu ainda acho que eu tenho aquele sotaque brasileiro, latino, não tem como. Na verdade, eu até gosto do meu sotaque, não quero perder. Eu achava que eu tinha inglês bom, mas não. Lembrando que a minha primeira empresa era pro Vontur, e era uma empresa da Royal Caribbean, que é americana, só que braço em espanhol. Então eu falava mais espanhol, ou supostamente eu devia falar mais espanhol do que inglês. Então funciona assim: pros treinamentos, por exemplo, de salvatagem, que é a parte do safety, quando você vai ter drill. O inglês você tem que saber, porque senão você vai se lascar no, na parte ali de treinamento e tal, e tudo em inglês. Se você tá estudando loucamente para passar em entrevista, cara, faça isso Ultra Plus Master. Estude mais, porque as entrevistas hoje em dia elas estão bem mais difíceis de passar, eles estão bem mais exigentes, e eles querem o quê? Que seja uma conversação fluida, que você consiga realmente conversar com eles. E se você passar e tiver um inglês meia boca, eles podem te colocar numa posição que não vai ser interessante para você, porque todo mundo quer fazer dinheiro, e se você não tiver uma conversação direta ali com o passageiro, você vai ganhar o básico e ninguém quer isso.